Eu gosto de começar a treino assim, sabe? Nas comidas, tiveres que faltar. Gosta? Que adinho. Já gajos com ele e só querem ir na hora. Tipo, vi. Até que eu sei que este vai ser o mais difícil. Mas acabo de preparar bastante bem mesmo. Onde é esse meu nome? Ah, está ligado! Estraça! Muito onde? Par. Par. Não vais estar cedo? Hoje já estamos 5 horas e 20. Já não 5 e 20. Quando é que estavas? Não estavas aqui a exato? Depende do tempo. Depende do tempo. Não estás cheio, cara? Dependendo do tempo do... Do treino. Já deu 3 minutos e 6. Então de 50, aqui não. Está a ter capacidade de pelo não estar de ajuda e aqui atrás ficam todos em cima do canhão entre si mesmos. Já houve uma tentativa de resposta para a fase número 1, já houve algumas tentativas de resposta assim mais ou menos esparsas e chegou o recorte. Esta é a prova de que este grupo realmente não está. O primeiro dia na montanha, morto. Ora, já foste. Existem duas fases distintas na alimentação. A primeira que é a dita dieta, onde um ciclista corta nos alimentos ditos pouco saudáveis e muito calóricos, com o intuito de atingir o seu peso de forma, de maneira a poder ultrapassar as maiores dificuldades que a corrida apresente, nomeadamente as subidas. Creio que talvez seja esse o maior obstáculo. E a segunda fase passa por uma dieta abundante de alimentos saudáveis, claro, mas sobretudo hidratos de carbono e proteínas, poucas gorduras, recorrendo sobretudo a grelhados, a dita massa. Ao longo do ano tivemos objetivos claros em todas as competições, que era estar nos presentes e lutar-nos por algum resultado positivo para a nossa equipa e... durante a temporada fomos atingindo esses objetivos com algumas vitórias. Por exemplo, na Taça de Portugal conseguimos vencê-la, noutras competições internacionais, em França, em Espanha, conseguimos atingir os nossos objetivos que tínhamos à partida e até este momento podemos estar bastante satisfeitos porque fomos atingindo sempre os objetivos que tínhamos em mente para todas as competições até agora. Agora encaramos a voltar a Portugal determinados em estar presentes e estar o melhor possível, visto que é a competição mais importante a nível nacional e a nossa equipa Rapar Boa Vista vai estar presente e com um intuito de estar na luta pela competição e acho que temos um grupo bastante forte e chegando à altura da volta
estaremos presentes para fazer e dar o nosso melhor. Já furou? Meti uma fita novinha antes de vir para aqui, olha. Antes de vir para aqui outra vez. É isso? E meti uma corrente, meti calços. Esta vai ser a minha primeira volta a Portugal. É uma experiência nova na minha carreira. Vai ser a minha primeira volta e numa equipa profissional com objetivos definidos. Estar numa equipa com estas responsabilidades acarreta-nos muito mais pressão, mas isso no ciclismo é uma coisa que está sempre presente, e temos dois líderes para a volta, Rui Sousa e Daniel Silva, e espero estar com eles durante a volta e fazer o meu melhor em prol da Rádio Popular Onda Boa Vista. Temos que parar na ponte, lá em cima. Vamos arrancar assim, se eles vão de olho forte. Sebastian Leinfeld, German holidays, the Garmin.
Mas a tua linha de televisão está mal. Está a ganhar um máscara. Uma das contrapartidas que a gente tira aqui, benefícios também ao corpo em si. Que a própria musculatura bem, trabalha de uma maneira que lá nunca trabalhámos, na nossa zona. Só estar uma hora e meia a nível de posição na bicicleta, sofrer uma hora e tal, duas horas, sempre em alta pulsação, é impossível, digamos, treinar na nossa zona com, assim aqui, porque a nível de braços, é força, é andamentos. Tens de fazer, por exemplo, uma subida da ceia à torre, um andamento muito mais leve, muito mais constante. Nunca podes andar a fazer pulsações enormes por aí fora, porque a qualquer momento explodes. Pós-treino é também uma das fases importantes da nossa preparação para a volta. São cerca de 4 horas entre o final do treino e a hora de jantar, por isso passamos praticamente essas horas a descansar, onde também somos massageados, que também é fundamental para a recuperação dos músculos e sobretudo para também evitar lesões. Grande parte das vezes nós começamos pela parte ceia, onde nós chegamos à ceia muitas vezes com 150, 170, 180 km, já bastante, bastante cansados, e acaba por faltar 30 km para a alta torre, o que acaba por ser psicologicamente muito desgastante, e eu acho que acaba também por ser um marco na parte psicológica para muitos ciclistas, acabar por fazer depois de uma forma de mais descontraída e de uma forma mais calma. Mas acho que é sem dúvida nenhuma para mim, eu que já tive a felicidade de lá ter vencido, acho que é sem dúvida nenhuma a etapa mais bonita da Volta a Portugal, porque chegámos ao ponto mais alto de Portugal, passando, quando subimos por ser, passando pela aldeia mais alta de Portugal, que é o Sabugueiro, e acho que sem dúvida nenhuma que é a etapa mais mediática, mais bonita e com o maior espetáculo da Volta a Portugal, sem dúvida nenhuma.